Olá, bom dia, meus amores. A Gia está aqui mais uma vez para mais um vídeo aula com vocês, tá bom? Eu vou fazer a chamadinha de vocês, vocês irão responder aí de casa. Anne Caroline, Anelisa Caroline, Antônia Jaciele, Caio Felipe, Emanuele dos Santos, Francisco Manuel, Jefferson Samuel, Lara Freitas e João Pedro. Então, a nossa aula hoje é aula de matemática. Vocês irão pegar o livrinho de matemática, colocar lá na página 50, tá bom? Na página 50. Hoje nós vamos aprender adição, ideia de juntar. Hoje nós iremos aprender a acrescentar, adicionar e somar. Para realizarmos a adição, usamos dois símbolos, que é o símbolo de mais e o símbolo de igual. Esse símbolo mais, ele representa acrescentar, somar e adicionar. A adição é a soma de duas ou mais quantidades. Podemos representar as adições de duas formas, como vocês podem ver. A gente pode representar desta forma aqui, que é a incerteza matemática, e podemos fazer desta forma, que aqui a gente colocou, ó, 3 mais 2, que é igual a 5. E podemos representar desta forma aqui, que é forma de cálculo. Podemos usar também o quadro de valor de lugar para facilitar a montagem das contas. Temos aqui um quadro de valor de lugar, que representa as dezenas e unidades, que facilita mais para vocês. Agora, some os pirulitos. A gente colocou aqui os pirulitos para a gente somar. Vocês irão somar junto com a tira aí de casa, tá bom? Vamos lá somar? Um, dois, três, quatro, cinco. Ou seja, temos cinco pirulitos. Mas quantos pirulitos? Um, dois, três. Temos três pirulitos. Ou seja, agora vamos juntar os pirulitos para sabermos quantos pirulitos temos. Vamos lá? 5 mais 3 dá igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou seja, temos 8 pirulitos. Para nos ajudar a fazer a operação de adição, também podemos usar outros recursos. A gente pode usar os nossos dedos para somar. Podemos usar tampinhas de garrafas, também podemos usar palitos de fósforo, também podemos usar o material dourado, palitos de picolés, e também existem outros recursos que a gente pode estar utilizando em casa para a gente somar. E a nossa aula de hoje é isso, é somar, e para vocês, em cada dia vai deixar uma atividade marcada. Depois lá no grupo, tá bom? Espero que vocês tenham entendido para poder realizar a atividade. A tia quer ver o vídeo, fotinhas de quem está participando, tá bom? Bom dia!